Olá, meu amigo. Eu sou o Fênix Porta Aberta. Estou aqui com um vídeo no canal direcionado a um conteúdo de aplicação financeira, né? A operadora que eu uso é a Cotex, né? Tem algumas dicas nos canais. Tem o link da descrição da operadora do qual eu faço as minhas aplicações, certo? E algumas postagens ao vivo, né? E eu espero que você goste do meu conteúdo, né? Aguardo você nas minhas lives, né? Para que a gente possa trocar algumas ideias referente ao mundo financeiro, do qual eu gosto muito, né? E lhe desejo boa sorte nas suas aplicações. Muito obrigado pela sua presença, meu amigo.